A ideia de pensar no Mastroianni foi que eu estou fazendo um personagem, um advogado muito bem sucedido, vaidoso. Então eu pensava, ele tem que se vestir muito bem. Eu acho que a elegância europeia, acho, italiana em especial, acho muito bonito. Eu acho que uma das coisas bacanas também do Mastroianni, uma identificação minha, é que ele era um homem sedutor, ele fez muitas vezes um homem interessante, mas ele era de uma beleza mediana. Ele nunca foi um homem maravilhoso, nunca foi um homem lindo e também nunca foi um homem feio. Ele fazia personagens que não precisava da beleza, que era uma coisa que passava absolutamente sem importância. E às vezes ele fazia personagens que ele era um galanteador, ele era um homem interessante, ele era um homem sedutor. Então era um homem de uma beleza mediana, que é onde eu me encaixo, quer dizer, eu não sou nem bonito nem feio, eu sou uma pessoa ok, bonita, né, legal e tal. Eu acho que essa imagem do Mastroianni também se encaixa comigo.